Cristo é quem manda, de um ao outro, assim será bem mais fácil viver. Para sempre unidos nós mostraremos, somos um só no amor, que o mundo possa ver. Ame um ao outro, somos família, sempre louvando a Jesus nosso Rei, compartilhando nossos problemas. Todos unidos e vamos o mal vencer. Deus é amor, e o que não ama não tem a Deus. E nos amou, mandou seu Filho morrer por nós. Por esse amor ame um ao outro, é um mandamento que nosso Mestre nos manda seguir. Amor constante, puro, sincero, tal mandamento é dito.